Amiga linda, não existe nada mais ridículo na face da terra de que uma mulher que fica lá lambendo o homem. Fica lá dando declaração para o homem. Fica simplesmente postando foto juntinho com um homem abraçadinho, enquanto ele, o namorado, o noivo ou o marido, simplesmente parece o cara mais solteiro da internet. Meu Deus. Lindona, não pague esse mico. Porque se ele aí quer dar uma de solteiro, então ele, que seja. Bem louco. Sabe o que você tem que fazer quando isso acontece? Você tem que pegar, retirar as suas fotos que você tem com ele e dar uma de solteira também, amiga linda. Tá com pau! Que é pra ver se a criatura acorda da vida. Só que você lá, prepara e pensa comigo. Postando fotinho com ele no restaurante. Postando fotinho com ele numa viagem. E ele postando uma foto sozinho, amiga linda, bem belo e bem faceiro. O que você acha que ele tá fazendo? Ele tá tentando proteger os contatinhos dele. É, amiga, porque quando o homem não mostra publicamente a mulher com quem ele está saindo, isso significa que tem outras na parada. E não acredita você aí naquela frase de aquilo que os outros não sabem, ninguém estraga? Porque isso daí é conversinha de homem metido a esperto que quer passar você, amiga linda, pra trás. Essa é que é a verdade. Porque quando o homem está com você de fato, quando ele gosta de você, ele não te esconde pra ninguém. Nananananinanã. Ele tem orgulho de ter você ao lado dele. Amiga linda, um homem que está ponta firme contigo, ele é um cara que coloca muitas vezes no próprio WhatsApp dele foto do casal. Agora, amiga linda, se ele, presta atenção, se ele de vez em quando sai sozinho, se ele, amiga linda, não mostra você pra ninguém em lugar nenhum, sabe o que que você é? Você é aquela que ele vai querer comer pro resto da vida, enquanto der, escondidinho, até que ele encontre uma que ele tem orgulho de ter ao lado dele. E não há desculpa alguma nessa face da terra pra ele não estar com você ao lado dele. Porque afinal de contas, quando a gente ama alguém de fato, de verdade, e que nós temos orgulho de estar com essa pessoa, o que que a gente faz? Abraça a causa junto. Entendeu? Então assim, não existe essa história de que ele não está me mostrando pra ninguém porque ele diz que quer proteger a nossa relação. Quer não. Ele quer é proteger a relação dele com as outras, amiga linda. É verdade. Não existe aquele negócio de, ele não me expõe para os outros porque ele é recém-separado e tem filhos. Não. É porque ele pensa, amiga linda, em conseguir alguém melhor do que você. Não existe aquela de história de eu não conto de você para ninguém, porque afinal de contas eu estou protegendo você e te valorizando. Porque quando um homem realmente gosta de uma mulher, ele não mostra ela pra ninguém. Não. Ele tá passando conversinha em você. Eita porra. Então assim, não seja você a boba que fica fazendo as mil declarações, enquanto ele, amiga linda, aproveita o ibope pra ele e fica fazendo, às vezes, no WhatsApp, mil declarações para outras dos contatinhos. Amiga linda, deixa eu te falar um negócio. Tá cheio aí no mundo de homem que é espertalhão. Tem homem, sim, que é muito legal. Tem homem que vale a pena, mas com certeza ele não é este homem com este padrão de comportamento. E o que você precisa fazer aí é analisar, descobrir e ficar de olho, amiga linda, pra você não ser a boba do pedaço. Porque vou te falar uma coisa, amiga linda. Tem muita mulher que fica acreditando em conversinha assim porque ela não tem conhecimento, ou então ela é muito ingênua, ou então ela está se auto-iludindo. Mas aquelas que são minhas alunas, elas entendem muito bem, mas muito bem, qual é a mente de um homem e o que ele está emitindo de mensagem quando ele está tendo uma atitude. Porque o problema de muita mulher é não conseguir entender exatamente qual é o resultado daquela atitude daquele homem, porque ela não pensa com a cabeça do homem, ela não entende a cabeça do homem. Então ela fica muito confusa. Mas eu te ajudo a você entender toda
e qualquer atitude dele. Sabe o que você precisa fazer? Andar comigo, amiga linda. Ser minha aluna. Você precisa estar no curso Mulher Magnética 30 dias para transformar a sua vida. Sabe por quê? Porque ele é um curso que vai abrir o seu olho desse tamanho, vai fazer você enxergar toda a realidade dos fatos. E aí você, amiga linda, não vai mais bancar a boba nem a pata do pedaço, que você vai entender direitinho aonde você está, quem é o tipo de homem com quem você está se relacionando. E sabe o que você vai fazer então? Você vai agora, nesse momento, clicar no link ou no botão que existe aqui próximo a esse vídeo para você fazer sua inscrição neste exato momento. Sabe por quê? Porque além de eu estar com um valor extremamente acessível para quem se inscrever agora, que é, aliás, o valor de uma parcelinha menor do que uma escova de cabelo que você faz ali numa esquina, sabe, num salão de bairro, você ainda recebe um super bônus. Sim, amiga Nina, nesse exato momento tá acontecendo uma coisa incrível. Você vai ter um curso maravilhoso para você, que será seu para sempre, e vai receber, atenção, vai receber, atenção, 30 dias para você falar diretamente comigo. Sim, sabe por quê? Porque eu quero que você me conte exatamente a história daquilo que está acontecendo entre você e aquele homem, para que eu, com os meus olhos, com a minha experiência, te diga exatamente o que está se passando. Porque muitas vezes você aí está tão envolvida emocionalmente que você não enxerga um palmo na frente do seu nariz. Mas cá estou eu com a minha experiência para te mostrar exatamente quem é o homem com quem você está se relacionando. E amiga, deixa eu te falar, ó, a coisa é tão boa, mas é tão boa, que além de você ter o curso Mulher Magnética 30 dias para transformar a sua vida pro resto da vida, além de você ter mais um mês grátis para falar diretamente comigo, eu ainda vou liberar dois outros cursos para você, que é o curso Striptease para Iniciantes e o curso Emagrecimento Emocional. Mude sua mente, transforme o seu corpo. Porque daí, amiga linda, o pacote tá completo. Você fala comigo, tem empoderamento feminino, você aprende a seduzir e conquistar na hora H, e ainda, amiga linda, ajuda você a adquirir qualidade e saúde na sua vida. Então o que você vai fazer? Vai clicar agora, agora, amiga linda, no link ou no botão que existe aqui próximo a esse vídeo, e vai se inscrever no meu incrível curso. E tem mais uma coisa, amiga linda, eu te dou 30 dias de garantia de satisfação total, ou então o seu dinheiro de volta. Então vai, lindona, clica no link ou no botão e seja agora uma aluna minha. E ó, já entra pro curso, porque eu já quero saber direitinho qual é a sua história. Vem falar comigo agora mesmo.